Aí, meu camarada. Bora. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Ó, Mimê. Bora, alemão, vamos que vamos. Vamos que vamos, meu velho. Tá tostando o banco aqui. Tá, tá quente, né? Bora. Cara, você entendeu o que eles falaram lá? Ah, eles estão vindo aí, eles estão vindo. Cara, eu machuquei seu pé, cara, machuquei. Não, deu banana não, deu banana não. Valeu, valeu. Bora, meu velho! Isso aí, garoto! Vamos que vamos!